décimo turno. Vamos pra coitar então. Coitadinha. Vamos comer. Mas quando vem o fim da festa, já sabe tocar. Acabou já de noite. Ah, tio Júlio! Onde tá ele? Olha que tu que é musicista. Olha aqui, as pessoas vêm assim, tá grande, não te conhece, espanta. E os meus? Alguém levou muito tempo. Thank you.